BNCTL inaugura edifício sucursal FON e a município de Li. E a cerimônia de inauguração, halomos lançamento ba iBanking BNCTL. Inauguração do edifício sucursal município de Li hanya sang edifício badahat ne BNCTL hari ona ya Timor Leste. Presidente do Conselho de Administração, Antônio Victor, explica e a cerimônia de inauguração do edifício FONE, Banco Nacional Comércio Timor-Leste, mos lança tam facilidade FONE, honaram BNCTL iBanking, ho di halo atendimento ba cliente sira. Ne ve que usa internet banking ene, ita mais kutuk, tetuir banco seruluk na halon sa, ne ya. Ita los inventa buat FONE da, ne ya. Ne los buat FONE da, iha dunia perbankan ne los buat FONE, internet banking. Mas vai estar fazendo a mente, nem o Rio de Janeiro lança nem né, fazer primeiro. Nem né, belo usar a conta entre você, conta BNCTL ou conta BNCTL, né? A bambeiro vai fazer segundo fale e fale conta BNCTL ou conta Banco Siluk. Banco Siluk, né? Belo Banco é Timor, belo Banco é Siluk. Não é problema. Mas vai estar aí a sistema, né? Que é tama. Mesmo risco, né? Sempre ia. Mas vai banco todo mundo se usa internet, belo banco, belo. Hanoi BNCTL nos bela. Nih, tahun latim perita Timor itu orgulnya dia Banko Nasional, Banko Timoronia, Banko Masa Timoronia itu mazere. Ita bela hodi fasilidade serna bai tenia klienti serna. Além de nem ministro coordenador assunto econômico, Joaquim Amaral, liu rustinha discurso foi agradecimento ba BNCTL no russo ato gerente BNCTL Sira, no sociedade Tomac ato cuidado de dia edifício ne. Banco BNCTL, nessa Banco Estado, kata governo se continua tamatang pa BNCTL atau halau ni papel dia kliutang iha desenvolvement Timor Leste nunemos husu na fating ba cliente sira sociedade Timor Leste tama atau fo apoi na fating ba iha BNCTL ho di sai cliente nebe leal ba iha BNCTL ikus liu hawa karak dali detan husu ba iha gerentes BNCTL sira ho comunidade sira atu bele cuidado edifício de ne infraestrutura ser neve hari instala ona atu bele facilita o atende ita bot sira sai dia kliutan atu taka dali detan o di governo narang liu si primeir ministro tar matan ruak renova dali detan amne parabéns e agradecimento baiha BNCTL presidente do Conselho de Administração e diretor Sira Rússia Nacional do município, ba convite ho alcança Sira Nebe e ta bot Sira Halo, o Hinloron e tamai testemunha ato Halo cerimônia. Custo ba projeto de reabilitação edifício Banco Nacional Comércio Timor-Leste, quase dólar americano tokon ida ponto hat nulo resen hitu, nebe reabilita Rússia Companhia CSI LDA. Banco Nacional Comércio Timor-Leste estabelece uma sucursal e a município Sanulo Resentolo, unidade Ruanulo Resentolo, Banco Móvel Hamutuk Sanulo Resentolo, máquina cartão crédito KATM Hamutuk Hatnulo Resen Ida, no pos Hamutuk Limanulo Resen Rua e a território Tomac, Leopoldina de Carvalho, Elio Gaio, Ziemen. Olá! Quer dar um like? Quer que te volte se gosta do vídeo ainda, né? Por comentário, quer que critica nossa sugestão ruma, não quer dar um subscribe, não ranha o botão notificação, até no ne, e te volte se a levar lá com informação bom, você ame. Obrigada!